Ainda tenho muita coisa para fazer aqui. Mas este cantor, este artista, é um homem como qualquer outro. Não esperava ouvir tantos depoimentos e depoimentos tão fortes, tudo numa só hora, não é? Venha comigo percorrer a estrada de vida de Eduardo Paim. Estrada da Vida, sexta-feira, no Zap Viva. Disponível no canal 71. Para mais informações, ligue para o número de apoio ao cliente. Zap Viva, um mundo novo à sua espera.